E aí, mais um levantamento. Sai o Denival pra ficar com ela. O Lucas Labanca participando conosco. Um abraço para ele. O pessoal tá dizendo no chat que Gildo tá fechado ainda, viu? Ah, sem, então sem não, Se tivesse aberto, eu pagava. E aqui vem o esporte. Cristiano, quem sabe o terceiro pra fechar com chave de ouro. Bom passe. Ronaldinho ajeitou pro meio. Rubro Negro. Fechar com chave de ouro, é gol do Adrian Camisa 19. Um contra-ataque de manual do time Leonino. O ótimo passe do Cristiano e o Ronald só ajeitou e falou pro Adrian: Adrian, faz e me abraça. E de carrinho o Camisa 19. Mandou para o fundo das redes para confirmar a classificação do leão. Para eliminar de vez o Botafogo. Três para o esporte, zero para o Botafogo. Que contra-ataque em Geraldo Rodrigues. Belíssimo gol do esporte. Contra-ataque de manual, né, Bruno? Troca de passes rápidas, ocupação do de espaço, desmarque. É, o Cristiano faz muito bem a jogada, nessa né? área esquerda para dentro. Acha a bola pro, pro Ronald que faz o cruzamento. Pro Ronaldo, não, pro Paulinho, que faz o cruzamento pro Adri então contra-ataque de manual. Esporte é, faz 3 a 0, placar justo. Também foi o segundo tempo, né? Mesmo com a vantagem de dois gols, os rubro-negros voltaram concentrados com o mesmo ímpeto, a mesma força para conquistar a classificação e de forma muito merecida. O Esporte avança de fase e avança pro brasileiro de aspirantes com uma grande vitória e uma grande atuação nesta quinta e do retiro. E já terminou o jogo por aqui.